Pois é, eu sou filho de Coração de Maria, um território aqui distante, fazenda, roça. E me mudei para aqui pequeno, me criei aqui para um recôncavo. Trabalhei aqui na Fundição São Roque como modelador. José Cupertino Bernardo dos Santos. Eu morava lá na roça, quando era menino, e eu vim aprender aqui na usina Tapetinguí. E tinha um mestre aí que era modelador e fazia viola em casa. E cavaquinho, essas coisas, e eu sempre lá, eu ao pé dele, cheguei a aprender a fazer um cavaquinho, uma viola e tal. Mas E isso foi em 48. E fiz a viola lá, fiz cavaquinho. a viola que tinha era sempre machete. Machete. Machete não, três quartos. Eu fabriquei três quartos. Tem a forma dela ali. O mestre tinha lá, na época, ele consertava e fazia novo. Viola machete, três quartos, rega inteira. E tal, ele fazia. Agora eu só aprendi fazer cavaquinho, viola três quartos. Rega inteira eu nunca fiz, porque não cheguei a fazer a forma. Forma de três quartos tem a régua ali, que o risco ali, ó. Tá ali em cima. A posição do trato tá ali, guardado. Cedro, pinho, jacarandá para ilhaga. Então, fazer braço, isso aqui, ó. Isso aqui é Paraíba. Aqui fazer tampo e fundo com isso aqui, que é Paraíba. E ilhaga de cedro. Isso aqui, quando dá de meia-noite por dia, isso aqui, como tampo e fundo, ela aquece e dá uma pulsação no tom da viola. Toda madeira boa tem o branco e tem o âmago. O âmago, qualquer madeira eu conheço, que não se acaba. Assim, com poucos anos, né? Toda madeira tem da âmago, a não ser essa madeira branca. Não aprendi a tocar. Eu aprendi a afinar em natural. Travessa eu não aprendi a afinar em travessa. Agora não toco. Qual um tonzinho, cara? É maior. Ei, viola, não. Não tem procuração. A procuração era lá no Recôncavo. Quando eu mudei para aqui em 57, eu fiz uma viola com um rapaz aí no Genovo. Então, levou esse tempo todo agora, porque eu estou construindo, vamos ver agora, pode ver, há muitos anos depois, né? 57 para agora, Mais muitos anos. de 50 anos, né? Né? Vale a pena em dizer que fabrica e que faz, né? E fiz duas pajel, mais uma, fiz outras aí para alguém. E estou meio parado nesse assunto, né? Não, porque não tive como eu ensinar, né? Eu podia ensinar se eu pegasse aqui e riscar, tirar uma ilhaga de um cedro, ferrar com a serra aqui em cima. A madeirinha fininha. Então não tive de ser para isso, né? Assim como eu aprendi, podia até ensinar, né? Antigamente a cola era cola de couro. Cortava os pedacinhos e botava de molho de um dia para outro e depois levava ao fogo para ela dissolver. Mas com a chuva dessa, ela, um dia, dois, ela estava mole. A cola boa é hoje. Que está existindo, a cola
Eu tenho ela ali e tem outra melhor ainda. Ave Maria. Seca de um dia para outro. O violeiro meu que eu conheci foi o meu mestre. O cara chamado Zé Coelho, era modelador, fazia viola e tal, e tal. Ele tocava, se pagou. Quer dizer, é mestre de Anjo, pode ser o Campinas, e o Zé Abílio. Tocava samba, ele solava tudo, viu? É mesmo? Remendava Yuna, não sei o que, tocando. Vamos dizer, Evanjo, Campina, ali, Jaguarda, que eu já fiz duas para ele. Tem o Gil também, que tem a viola que eu vendia para ele. O dono da fundição aqui, Raul, também tem uma viola. Meio que não toca, mas tem, que eu vendi, comprou para me ajudar e tal. Olha, a viola demora de fazer, porque antes pega em forma uma, espera secar. Mas se aparelhar, fazer braço. Depois tirar só ilharga. Tirar a sanefa que acompanha. E aí, quando pegar em forma A, em forma 4, 5, 6 de vez, tá, né? Mas só fazer uma, ela vai esperar, matar um tempo, esperando, né?